Meus amigos, tudo bem? Sejam bem-vindos ao canal Patacão. Eu sou Sidney Macedo e gosto de moedas antigas que nem você, meu querido. Olha só, um amigo meu desmanchou uma lareira e uma churrasqueira. Ele pegou uma casa para reformar e o antigo dono da casa era um senhor de idade que colecionava moedas de réis. E esse senhor então mandou desmanchar a churrasqueira e deu todas as moedas. E o Wilson e o Anderson, meus dois amigos, eles lembraram de mim e pegaram uma sacola com 1.600 moedas de réis e me deram, e eu quero mostrar elas para vocês. Sejam bem-vindos. Vamos mostrar aqui então. Eu coloquei elas no chão, queridos, porque é muitas moedas. Olha só, são muitas moedas, muitas mesmo, né? E todas elas estão assim sujas ainda, né? Precisam ser limpadas. Olha só, são 1.600 moedas, né? Moedas de 2.000 réis, moedas de 400 réis, tem de todas aqui, né? São lindas, lindas moedas mesmo. Eu vou mostrar para vocês, eu separei aqui 3 moedinhas, interessante, que eu já olhei por cima, e eu digo, não, vou separar porque eu sei que as pessoas estão ligadinhas no canal, vão gostar, né? Olha só, separei essas 3 para vocês aqui, né? Olha o ano dela, 1871, né? Linda moeda, né? Show de bola, né? De 200 réis, olha que maravilha. Separei elas aqui para mostrar para vocês, olha. Olha que maravilha essas moedas. São lindas mesmo. De 1913 essa aqui, ó. É uma moeda muito difícil de achar, né, amigos? É uma moeda muito difícil, 2.000 réis, né? Aqui já está a caixinha que eu estou limpando elas, né? Só essas aqui de 400 réis do ano 1929, eu calculo que deve ter umas 100 moedas dessa, mais ou menos. Só dessas aqui, né? Aí tem várias de 400, olha só essa aqui que eu achei. Essa aqui tem o número 500 gravado num erro em cima. Opa, caiu. No erro em cima, né? Foi cunhada. Tem o número 500 gravada. Ela é de 200 réis. E com defeito, né? Aqui eu separei outra também, ó. Olha só. Essa aqui é do ano 1877, né? Vamos ver se eu consigo pegar bem aqui para vocês verem o ano dela. É 1877, queridos. E eu fui separando. Olha essa aqui, olha que interessante essa. Essa aqui tem até o nome escrito guerra,